Paulo, eu estou sabendo que nessa sexta, 4 de maio, na rua Coronel Arthur de Godoy, número 12, Paula Duarte, perto da estação Ana Rosa do metrô, pertinho, lá no Quinto Pecado Café Bistrô. Sabe o que vai ter? O que, o que? Vai ter um churinho comigo, na flauta, Paula Duarte, Rafael Nascimento, alguns anticorpos. E mais um percussionista surpresa. A gente vai estar lá, numa roda de churro. Café, bistrô, tem comidinha, bebida deliciosa, um monte de doces super gostosos. Vale muito a pena conhecer. Um espaço delicioso. Vem.